Bom dia a todos. Olha meu trabalho, a lâmpada de LED queimou, né? Aí onde tá todos amarelinhos, né? Ali é o LEDzinho. E esse de cima aqui, ó. Aqui, ó, vou mostrar a vocês. Ó, com a cor da caneta, né? Aqui, ó. Esse aqui foi o LEDzinho que tava queimado, eu tirei, né? Fiz a solda e agora eu vou mostrar se funciona ou não. Meu trabalho agora de manhã, né? Que eu tentei ajeitar aqui, né? Botando aqui, ó, para vocês verem se vai ficar bom ou não. Ó, vou acender, viu? Ó, tá vendo? Que funciona meu trabalho. Aprendam, viu? Vocês que querem reaproveitar a lâmpada de LED que queimou, é só fazer isso. Geralmente o LEDzinho que tá ruim, você pode olhar que ele fica pretinho. É o LEDzinho que tá queimado. Os outros ficam tudo amarelinho. E o que queima, geralmente fica preto. No meio dele fica preto. Então vocês arrancam, né? E colocam no lugar, certo? E faz a solda que vai funcionar, certo? Aí, ó. Meu trabalho agora de manhã, certo? Bom dia para todos.